Apesar de a regra ser a realização presencial, o STJ autoriza o interrogatório de argentinos por carta rogatória. O caso envolve dois argentinos presos em flagrante ao furtar um hipermercado em Macaé, no Rio de Janeiro. De acordo com a denúncia, eles tentaram levar produtos e outros alimentos no valor de aproximadamente R$ 1.000. Durante o processo, o juiz de primeira instância concedeu liberdade provisória, mediante pagamento de fiança e o compromisso de comparecimento mensal em juízo. Mas após ganharem a liberdade, os dois retornaram para a Argentina. Eles faltaram à audiência de instrução e julgamento. E a defesa pediu que o interrogatório fosse por meio de carta rogatória, já que os réus não estão mais no país. Mas o juiz negou, por entender que o pedido teria o intuito apenas de adiar o processo. O Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro manteve a decisão, por isso a defesa recorreu ao STJ. Ao analisar o caso, o relator da ação, ministro Ribeiro Dantas, explicou ser possível a utilização de carta precatória, rogatória ou carta de ordem para a realização de interrogatórios, desde que se comprove a necessidade. Para o ministro, não há problema em realizar o interrogatório dos réus por meio de carta rogatória, já que os dois moram na Argentina. O relator votou por aceitar o pedido feito pela defesa e os ministros da quinta turma acompanharam o voto.